As inscrições para o vestibular da Universidade Tecnológica Federal do Paraná já começaram. São mais de 3 mil vagas e o candidato pode escolher até 2 cursos para concorrer. As inscrições vão até o dia 9 de maio e são realizadas apenas pela internet. As provas serão no dia 4 de junho nas 13 cidades em que há campus da UTFPR. A taxa é de R$ 150. Os pedidos de isenção podem ser feitos até o dia 12 de abril. A universidade volta a realizar o vestibular depois de 13 anos, sem deixar de fazer a seleção pela nota do Enem. Há alguns anos o pessoal tem trazido a nós, né, a necessidade de fazer um vestibular para aproximar, inclusive, a Universidade do Paraná, puxar bem o Paraná, e também porque houve uma queda de procura do Enem, né? Então a gente está trabalhando com isso. O vestibular vai colocar em disputa 3.007 vagas em 107 cursos ao todo. Na hora da inscrição, o candidato vai poder escolher entre inglês e espanhol para as questões de língua estrangeira e também vai poder fazer opção por 2 cursos, inclusive em cidades diferentes. Você pode escolher 2 cursos, então, de qualquer cidade. Você não passou em um, pode ir para o outro. Então, é unificado nas 13 cidades do Paraná. A partir de agora, a universidade passa a fazer 2 vestibulares por ano. Dessa vez, serão 60 questões de conhecimentos gerais e a redação. É possível participar como treineiro ou disputar vaga na ampla concorrência ou como cotista. Metade é reservada para estudantes de escolas públicas, pretos, pardos ou indígenas, ou para quem tem renda familiar per capita de até 1 salário mínimo e meio. Em Londrina, são 214 vagas em 7 cursos. As aulas começam no dia 9 de agosto. Aqui em Londrina, nós temos, né, engenharia química, engenharia mecânica, engenharia de produção, engenharia ambiental e sanitária, que é maravilhosa. Eu falo que depois desses tempos de pandemia, né, tanto a engenharia química quanto a engenharia ambiental e sanitária, elas são necessárias, né? Você vai fazer vacinas para, se um dia voltar alguma coisa assim, estarmos preparados. As inscrições devem ser feitas no site da utfpr.edu.br/vestibular.